Aí tem um Chevetão. Um filme Apoc, lindo por dentro. JBL lá pra dar aquele gás. Dar aquele sonzeira. Olha o painelzão, que bonito por dentro. Lindo, galera, ó. Porra, mais bonito que alguns carros novos, tá? Tá mais bonito que alguns carros novos. Chevetão. Chevetão. Aí tá o Fusca que eu já filmei. Apareceu na filmagem do pessoal lá. Já vão assistir meu canal também. Aqui tá o outro Chevette 97, pelo jeito que tá escrito lá no vidro. 97. Emblema azulzinho. 97. É top quando tem assim. O cara, ó, outra JBL aí pra dar aquela sonzeira. Painelzão. Lindo também, ó. Bonito o interior dele, ó. Vasculante, basculante, sei lá como a galera chama. Os vidrinhos que abre aqui atrás. Chevetão 1.8. Aí tá do meu amigo que eu já filmei. Tá aí do meu amigo. Ó, tem um contagirinho, uma Fulltec. Agora que eu vi, ó. Fulltec zona lá, ó. Porra, top dos top, né? Lindo, galera. Chevette, vamos ver o que mais veio. Veio um Cadete. Um Cadetezinho. Lindo esse Cadete. Cadete SLE. Cadete SLE. Lindo, galera. Pintura, tudo no. Pintura top, né, cara? Vamos ver por dentro aqui. Ó, volantezinho original SLE. Painelzão. Tudo. Esse aqui não tem Fulltec. Esse aqui é mais originalzão. E é bonito também, né? Tudo. Ó, os banquinhos, tudo top, ó. Tudo no talento. Esse aqui é o Mustang que eu já filmei. 95. É 3 ponto alguma coisa. É 6 cilindros esse aqui. Agora eu não lembro. Ó, o Saveirinho que tá vindo aí. Top. Aqui mais um Fuscão. Não sei o ano, galera, mas tá aí o Fuscão. É difícil o cara saber tudo os anos também. Eu não entendo muito de carro, né? Mas tá top, ó, o Fuscão por dentro. Tem bastante sol, galera. Se a imagem não ficar boa, vocês me desculpem aí, tá? Bastante sol, um dia lindo de sol, ó. Dia lindo hoje, ó. Galera, tudo curtindo aí. Tá bonitão esse Fusca também, ó. Ah, rebaixadaço. Sucadaço. Aqui a Brasília 79. É bom quando tem no vidrozinho assim o ano, é bom. E o cara já sabe, né? Ó, tem um negocinho pra guardar um porta-objeto ali, um Trident ali, já dá aquele gás. Tridentzão. O negócio pra botar uma cervejinha. O banco pra levar a criança. Como sempre, né? Sempre levando a família junto, se divertindo a família. Tá aí, bonita também. Brasilhona. Esse aqui é um Chevette, né? Que ano que é? 75. É do rapaz aí. Eu gravo pro YouTube lá, JG21. Vocês botar tudo junto, vocês vão ver meu canal lá. Fica à vontade. Tem 300 e pouco inscritos já. Mais uns 10 anos não vão dar bom. Tem 336 já. É, mais um pouco a gente vai chegar a 1.000. Tá aí, ó, lindão. Ó o cofre desse aqui, galera. Que coisa linda, ó. Os dois, né, ó. Dois Chevetão top mesmo. Top, dois top. Tá aí o cofre, galera. A coisa mais linda do mundo. Mais bonito que alguns carros novos. Tem carro novo que tá, não tá nesse naipe aqui. Força Livre Motorsport. Que é narração, Jefferson Graff 21, JG21. Lindo, galera, lindo. Ó, no cromo, faixinha branca no pneu. Top, galera. Ó, aqui tem mais outro, cara. Nossa, o Chevette, hoje é encontro do Chevette aqui, né? Vou fazer um vídeo, encontro do Chevette hoje.
Pensei que era só meu parceiro que vinha de Chevette, cada Chevette top. Esse aqui acho que é outro motor. Nunca vi um motor desse aqui no Chevette. Se estivesse aí, eu ia perguntar pra eles, galera. Coisinha pra não sair o calor, ó. Não coisar o calor. Não queimar a pintura com o calor. Refrigeradão, ó. Radiador novão. Lindo, galera. Olha as rodonas desse carro aqui. Que top, ó. Roda esportiva. Top dos top, meu querido. Alto Chevette. SL. Esse é um SL, ó. Chevrolet. Lindo, galera. 5 marchas. Eu não entendo muito de carro. Falar a verdade pra vocês, eu só tô filmando pra quem entende ver, né? Quem entende, querer ver aí. Eu não entendo muito de carro, mas tamo na ativa. Chevette SL. Chevette SL, as rodinhas top. Vamos filmar o outro que eu não filmei as rodas. Esse aqui acho que é modelo original, as rodas. Esse aqui é os original, é pra ser original, né? Chevrolet ali. Top, galera. Não sei o que é aquela coisa aí. Mas tem um bagulho doido aqui. Vai saber o que é isso aqui agora. Mas enfim, tá lindo. Do Chevetão lindo. Por dentro, eu já mostrei esse, né? Tudo de couro. Esse aqui é normal, ó. O acabamento por dentro. Semelhante, de certo, ao original. Ah, esse aqui tá sem painel. Deu algum problema, né? Isso aí, galera. Não tem painel, o bichinho. Mas é carro antigo, né? Devagarinho. Esse é 4 marchas já. Esse é 4 marchas na alavanca ali. Devagarinho a gente vai arrumando, né? Coisa antiga, né, gente? Não é caro 0 km. Sempre tem um defeitinho ali, um defeitinho aqui, mas o dono sempre vai querendo ajeitar pra deixar sempre bonito, né? Tem as rodonas. Vamos filmar o resto lá, a galera aqui olhando. A galera das motos aí olhando. Estamos aí. 1.8. Esse aqui é o que? Um Passat? Não entenderei de cara, deixa eu ver atrás. Passat? É um Passat. Tá aí o Passatão. Ó, o radiozinho original ainda, os negocinhos, ó, aquele chique, galera. Por dentro, recaro. Recaro. Sua marca de estofamento preferida. É. Volkswagen tem que ter recaro, né? Senão nem é Volkswagen. É top, galera. O recarão é top. Meu Gol também tinha recarão, mas não nesse tipo, nesse estilo aqui, né? Todo reformado, bonito assim. Painelzão. Top, galera. Alto Passat, ó. Ui, corre aqui no buraco aí. Mas isso é normal, quem tá gravando sempre corre o risco, né? Esse aqui é um Gol 1.8. Deve ser um GL. Bonitão, as rodas top. A rodona top. Contagirão do mal. Aquele contagirão do mal. Vamos ver se tem true step. Não tem, mas é devagarinho, o dono vai ajeitando. É tudo caro, né, meu querido? Banco também top, mas não é recaro. Mas o banco também tá topzinho. Ou é recaro e não botaram, porque o recaro acho que também tinha um negocinho assim dessa coisa aqui, não sei, eu não me lembro. Mas acho que não. Acho que deve ser só o estofamento. Não é recaro. Mas é top. Sonzeira pra dar aquele batuque. Bateriazinha, aquela sonzeira pra dar aquele batuque. Trai. E é isso aí, galera. Gato pra caretinha, puxar as coisas.